Fala, Bev, tudo bem contigo? Bom, se não tiver, vai melhorar, né? Nessa aula de hoje a gente vai ver sobre migrations. Bom, migrations é um, digamos, um plugin aí do Cake, né? Que acontece? E quando a gente vai fazer operações no banco, né? Mudar tabelas, fazer algum certo tipo de geração aí de dados aí na tabela, é muito comum a gente fazer no banco direto. Só que isso gera alguns probleminhas. Você não tem o histórico de alteração que você fez, a menos, exceto do próprio MySQL, né? Só que você vê um log de alteração aí, vai ficar gigantesco. Aí pode ser um pouco inviável. Seria melhor se a aplicação conseguisse ter um controle sobre isso. E essa é a ideia do migration. Bom, o que que acontece? Com o migration eu posso fazer diversas coisas, né? Adicionar um novo campo, colocar informações nesse campo, criar tabelas e tudo mais, né? Reverter caso o seu tenha feito merda, né? Gerar aí dados aí, né? Com dump. Gerar a diferença, né? Enfim, tem vários recursos aí, né? Então aí, migrations, né? Então vou mostrar um pouquinho, né? Vou criar uma tabela fictícia e vou adicionar um campo pra gente trabalhar aí nas próximas aulas. Bom, no campo usuário você pode ver que tem muito pouquinho dado. Eu vou precisar de um, que vai ser foto. Que vai ser até necessário aí para a gente estar utilizando o upload de imagem sendo útil, né? Não só fazendo o upload por fazer, né? Mas enfim, então vamos lá, né? Primeira coisa, vamos criar a tabela aí, né? O que acontece? Por exemplo, quando a gente vai fazer um migrate, a gente também usa o bake também. Então, php barra bin barra cake.php bake. Dentro do bake aí, você pode ver que tem algumas cositas, né? Ó, como se a gente já viu. E aqui temos migrate. Vou copiar aqui, né? O terminal do git é bom para rodar comando, mas certos tipos de coisa é um pouquinho ruim. Enfim, migration quer dizer. Bom, e agora a gente vai criar, né? Aí tu vai precisar de um nome para esse migration. Vamos colocar o nome desse migration, criar uma tabela grupo. Essa é uma tabela fictícia, né? A gente não vai utilizar ela, é só para estar trabalhando aí. Então a gente criou o grupo, beleza. Então, você pode ver aqui, eu tinha criado esse aqui, né? Então vou excluir. Então você pode ver aqui que vai aparecer no seu config uma pasta chamada migrations. Dentro dele vai estar uma class grupo. Dentro dessa class vai ter o migration. Já vai ter um público change aqui. Método público change. O que que acontece? Esse change é onde que vai ter nossas mudanças, né? Bom, como que a gente vai criar essa tabela, né? This. Então, dentro do this vai ter tudo que a gente vai precisar aí, né? Teoricamente. Auto ID, ambiente, input, migrating up, out, versão, enfim, create database. Se você quiser criar um outro banco de dados aí, excluir o banco de dados, drop table, enfim, basicamente você vai ter todos os seus comandos aí SQL de uma maneira tranquilinha aí para você executar. Ou se quiser executar uma própria query aí, beleza? O que a gente vai utilizar agora, de maneira mais simples, é o table, né? Qual que vai ser o nome dessa tabela? Grupo. Então, aí tabela vai receber grupo. Então, quando eu faço isso, tabela vai receber todas as propriedades que você pode fazer dentro de uma tabela. Então,
Então eu vou adicionar aí colunas, né? Vou colocar aí coluna. Coluna aí, vamos colocar nome, né? O tipo. Tipo aqui eu vou voltar aqui no site, vou mostrar aqui, tem alguns tipos aí, né? Super importantes. O que que acontece? Como o bake, como o cake ou qualquer aplicação pode trabalhar com outros, né, tipos de dados aí, não só o MySQL, então você não vai ter essencialmente um varchar, vai ter um string. Ele poderia estar trabalhando com Mongo, por exemplo, né? Text, integer, big int, integer, float, decimal, datetime. Então ele vai converter esses tipos aqui para o do banco de dados em específico. Beleza? Então, aí como é um texto, né? String. Um joia. Então aí, como opção, a gente vai ter algumas opções aí, né? Essa opção, default. Vou colocar aqui como pode ser nulo, tá? Null. O campo pode ser null, no caso MySQL, true. Que se eu colocasse falso, ele não executaria aí, beleza? E limite. Seria o limite de caracteres aí. Nome, vamos colocar aí que teria um limite de 50, beleza? Joia. Nome do grupo. Descrição. Descrição, a gente já pode colocar um texto, né? Pode ser uma descrição maior. Não vou colocar limite, obviamente. E tá, beleza. Um pouco Ctrl C, Ctrl V, mas vamos lá, minha tabela. Então aí vamos adicionar aí. A gente pode adicionar alguns tipos, timestamp, por exemplo, né? Timestamp seria, por exemplo, created at, updated at. Tipo assim, os campos que já vão ser próprios aí de manipulação de tempo, né? Então vamos utilizá-los aí, né? Created. Beleza. Então, tá certo, né? O ID, ele é um caso à parte, porque ele já gera automaticamente, tá? Então, você pode colocar ou não necessariamente precisa colocar. Se você fosse colocar, seria mais ou menos assim, né? Lisa DD. Agora vai ser um saco, né? É, diz ADD realmente não vai não, né, meu filho? Tem que ser tabela. Inteligência mútua. Mútua não. Pouca. Aí, tá vendo? Coluna, né? Então, ID, tipo. Pode ser big integer ou integer. Nesse caso aqui, nosso vai ser integer. Não vou colocar not null, nem nada. Vou adicionar aqui, vai ser add primary key. Só o ID, né? Tá bom, isso aí já. Seria mais ou menos isso, né? Então, se você estivesse aí utilizando aí o criar os seus próprios, né? Talvez você pode ter duas chaves primárias aí, né? Então, aqui já seria um vetor. Só que eu vou deixar o padrão dele para facilitar, né?
E por último, mas não menos importante, né, falar que eu vou criar essa tabela, né, porque senão, create. Beleza. Então, como é que funciona, né? Então, você pode ver aqui que vou atualizar aqui que não tem grupo, né? Nada de grupo. Ele já criou um log, né? Isso aqui eu já tinha essa tabela, mas enfim, vamos lá. Ah, tá. Então, como é que a gente faz para executar esse código? Praticamente quase a mesma coisa, só que em vez aqui bake, ele vai ter migrations. Migrations vai estar responsável por isso. Então, migrations não faz milagre. Então temos algumas opções aí, né? Create, que a gente normalmente a gente utilizou o bake, poderia ser feito por aqui. Eu particularmente uso o bake, nas primeiras vezes que eu tentei, isso aqui deu um probleminha. Então por isso que eu já uso o bake. Dump, exportar, né, os dados, display, lista de comandos, vai mostrar, mark migrate. Então o que a gente vai usar aqui vai ser migrate, beleza? Migrate. Aí a gente poderia rodar um comando específico para rodar um migrate específico. Só que nesse nosso caso aqui, como a gente só vai ter um, então pode rodar vazio. Joia. Então tá vendo aqui? Ele rodou tanto tempo, beleza. Então, se você não tinha esse lock antes, provavelmente você vai estar vendo agora, né? No meu caso eu já tinha, porque eu já estava fazendo alguns testes aí. Então aí nós já temos esse lock. Então, grupo foi criado, tal. Atualizar aqui, você pode ver que vai estar tabelinha aí grupo. Timestamp, current timestamp e modified aí. Joia. Beleza, né? Então aí temos aí nossos métodos aí aplicados. Ah, beleza, né? Fiz merda. Troca. Adicionei uma. Criei um campo que não era para criar. Ah, vou mexer aqui no banco. Então você meio que você tá matando a ideia do bake. Do migration. Não, você vem aqui. Pô, fiz coisa errada, né? Roll back. Na frente poderia ser o parâmetro em si. Aí, mais opções, né? Você pode vir aqui que ele vai ter alguns exemplos aí. Migrate, como que você aplica o migrate. Aí, para um migrate específico. Migrate de plugin, enfim. Tem as opções aí bem tranquilas. Rollback. Joia. Então aí se eu for atualizar, você vai ver que não vai ter mais grupo. Oh, que joia, hein? Agora eu vou alterar aqui e eu não quero mais esses timestamps aqui do jeito que ele está fazendo. Eu vou criar uns campos em branco. Por quê? B. O que que ele trabalha substituindo isso, né? Tem banco de dados que não tem essa ideia de timestamp, né? Então, created. Então ele já entende como disso aqui dessa forma, created date time default new. Beleza, então create time modified. Agora sim. Estou fazendo isso porque ele já adiciona um behavior para quando ele tá, deixa default created e modified. Aí eu não preciso colocar na mão. Então vamos rodar aí nosso migrate. Pô, agora tá certo, hein? Então vamos atualizar aí, né? Então ele não coloca nada e pode permitir vazio. Beleza. O que que eu vou fazer agora, né? Para testar aí, né? Bake all grupo.
Então aí, nosso grupo adicionado aí, né? Se for olhar aqui, controller grupo, controller, joia. Então vou logar aqui. Ah, antes disso, né? Grupo model table. Aí é behavior, já adicionou behavior aí. Então nos campos aí, tanto que ele nem colocou aqui como o modified e o created, que ele já vai adicionar esses valores aí, já de uma vez. Pode olhar em entity, eles vão existir lá, né? No grupo. Created e modified. Joia. Então, pode ver aí. Vou logar. Association is not defined on group. Tá achando que ele pegou coisa do antigo, de uns testes que eu tava fazendo. Exatamente. Então já tirou aqui, agora vai funcionar. Beleza, né? Então vamos adicionar um novo grupo aí. Teste. Teste. Então ele já adicionou, né? Created Modified. Se eu modificar aí. Teste descrição 2. Aí o Modified aí. Acabou que o tempo aqui foi muito curto, né? Mas se for olhar no banco, os dados aí, ele não vai bater. Aqui tá meia-noite 24, 42. Ah, tá. 50, 42 e 52. Beleza, então tá funcionando direitinho aí. Nosso behavior. Beleza. Não era o foco disso. Por que que não era o foco, né? Isso aqui é só para ver que você pode estar utilizando o migrate. O objetivo aí agora é atualizar uma nova tabela, beleza? Então, vamos criar o nosso migrate. Big migration. Então vai ser aí usuário, user. Joy. Então vamos ter dois migrates aí. Timestamp você pode ver que é maior que o outro, né? Então você pode aí tá mudando o rollback em um timestamp específico, né? Não tá no em todos, né? Então this table vai ser em user. Tabela vai receber. O que que eu vou fazer em tabela aqui? Vou adicionar uma coluna. Então eu vou adicionar a coluna foto, que vai conter o caminho para a foto. Tipo vai ser string, não precisa ser grande. E as opções aí, né? As opções de full, null, limit. Só para você lembrar que tem essas opções, né? Também 255. E nu true. Foto a gente pode deixar sem, né? Não faz sentido obrigar a foto nesse caso em específico. Beleza. Então já sei, né? Tabela traço create. Mas a tabela já existe, jovem. Então não é create. Update e também teria drop. Beleza? Só que no nosso caso aqui é update. Quando a gente estiver atualizando a tabela. Beleza, então a gente pode rodar o migrate aqui, né? Lembrando aqui, migration.
Aí vamos migrate. Para dar um migrate aí. Joia, migrating user. Então, se a gente atualizar aqui, né? E user já vai ter fotinha. Permitir nulo. Então, aqui, foto nulo. Joia. Bom, então, como última aí demanda, agora a gente vai dar um drop aí em grupo, né? Grupo não faz. Eu não careço aí de ter grupo, né? Eu poderia estar utilizando aqui o rollback, só que eu vou utilizar drop. Vamos lá, né? Rollback PHP. Bin cake PHP migrations rollback menos T, então o do grupo, né? Lembrando que se eu fizer isso, eu vou ter que excluir os arquivos de grupo, né? Porque senão. Isso é. Migration not found name. No migration with name. Parece que ele me deu um cano aí, né? Falando que deu migration, mas não me. Tá falando aqui que not found. Vamos ver, às vezes tá falando ali not found, mas ele excluiu. Não, não excluiu não, o grupo tá aí. Estranho. Tá exatamente menos T. Se eu der o rollback, ele vai dar o rollback do anterior, né? Não? No migration found with name. Então vamos do jeito clássico, né? Já que o migration aqui não deu, deve ter sido alguma coisinha aí que eu fiz errado. Bom, beleza, né? Então, que coisa, não? Então vamos lá, né? Finalizando aí, na honestidade. Tentei fazer do jeito que ele mostrou ali, né? Mas. Nem sempre as coisas saem do jeito que a gente quer, né? Deve ter sido alguma coisa que eu fiz errada. Bake. Nome de classe. MBake realmente não existe não, né? Beleza, então. Não era exatamente create não, mas enfim. Ah. Entendi. Primeiro ele entendeu como se fosse. Confusão. Primeiro aqui no caso ele entendeu aí que seria o nome e o outro seria os campos, né? Delete. Agora sim.
Então, is table grupo drop update. Beleza, né? Então vamos lá rodar nosso migration. Beleza, se agora a gente for olhar aqui, né? Adeus, grupo. Então, é isso, né? Espero que você tenha gostado aí, espero que você tenha entendido a ideia do Migrations, né? E até a próxima aula. Tchau, tchau.